João! Qual foi, menor? Com todo respeito, tia aqui quer te dar um papo que o filho dela tá doente e tá precisando comprar um remédio, tá ligado? Já é, então manda ela subir aí. De cima da laje! De cima da laje! De cima da laje! De cima da laje, menor tá furioso lá dentro da base. João controla o morro, quem sobe nativa não marca bobeira. Se pá, vira escuro, se tu vira peneira. Às 4 da matina, titia vai trabalhar. O morro tá alombrado, titia vai se atrasar. Se falta o rango em sua mesa, quem aqui vai resolver? Patrão balança o braço, diz que não quer nem saber. João, sobrinho da titia, faz sinal. Bota o ferro na cintura e na mochila, vários quilos, né? Que tu queria, pane no Rio de Janeiro. João será da sua insônia, seu eterno pesadelo. Tá de rolha na favela, mergulhão lá no joelho, no pescoço, medalhão de som. Jorge Guerreiro, João tentou emprego, carreira no futebol. Pegava carona no bonde, enfrentava 40 graus de sol. Mas você não deu valor, em João não acreditou. Agora se vira, doutor, porque João se revoltou. Porque João se revoltou. Frenesamente boladão, tá na missão. Brasil vai conhecer a revolta de João. Frenesamente boladão, tá na missão. Esse é o dia a dia da vida do drama de João. Frenesamente boladão, tá na missão. Brasil vai conhecer a revolta de João. Frenesamente boladão, tá na missão. Esse é o dia a dia da vida do drama de João. João não fuma, não cheira nem bebe. Perfeito criminoso pra não dar derrame nos confere. João tentou vida sadia, tranquila e segura, mas hoje se escalda com barulho de algum carro, sirene de viatura. João deixou o currículo com foto em várias empresas, fazia fica, rezava, deixava a vela acesa. Mas você não deu valor, em João não acreditou. Agora se vira, doutor, porque João se revoltou. Porque João se revoltou, mané. Freneticamente boladão, tá na missão. Brasil vai conhecer a revolta de João. Freneticamente boladão, tá na missão. Esse é o dia a dia da vida do drama de João. Freneticamente boladão, tá na missão. Brasil vai conhecer a revolta de João. Freneticamente boladão, tá na missão. Esse é o dia a dia da vida do drama de João. Mas quem diria, aquele pobre garoto sustentando sua família, inclusive sua tia. Fartura no almoço, dinheiro sujo na mão todos os dias. Não era isso que queria, trabalho não conseguia. O crime, a única porta que se abria. Ontem você teve em mãos um rapaz trabalhador. Hoje João é especializado em botar terror. Você jogou fora a esperança e agora, doutor, peça misericórdia, pois João se revoltou. Peça misericórdia, pois João se revoltou. Freneticamente boladão, tá na missão. Brasil vai conhecer a revolta de João. Freneticamente boladão, tá na missão. Esse é o dia a dia da vida do drama de João. Freneticamente boladão, tá na missão. Brasil vai conhecer a revolta de João. Freneticamente boladão, tá na missão. Esse é o dia a dia da vida do drama de João. Olha ao seu redor e verá João em cada esquina, em cada buraco, em todo lugar. Lembre-se dele quando estiver dirigindo seu importado, bebendo seu chandon. O João é produto do seu egoísmo e da sua ganância. Pense se liga, bacana.